Nossa, ele simplesmente não solta o W por nada. Não, peguei de frente pra Kate. Pera, o cara correu pra cá? Correu. Ela gritou do quê, mano? Ela vai pra Palace? Acreditava, cara. Olha onde tava o cara, mano. Nossa, eu vou tomar insta aquele jeito. Isso, mano. Fudeu, puxou pro milho. Caraca, mano. Ace, por que que você deu esse slow vault, cara? Não é. Acho que acabou o jogo já. Cara, é o único que já avançou. Mano. Jaina? Cara, o cara tentou estelfar, velho. Eu escutei. Onde? Onde? Amigo, não subestima meu fone, mano. Esse mapa faz uns barulhos, mano. Não era off the record, tava germando. Essa roupa da Cher deixa ela da cor do mapa, mano. Se não fosse Elite, eu ia ter acertado um predict da hora, né? Caramba, olha a distância que ela pegou de mim, mano. Nem vi ela, só girei o mouse e irritei, falo mesmo. Ué! Pera. Ela foi entrar na hatch, pulou a janela, porque console usa o mesmo botão? Não, nem é console. Por que ela pulou a janela, velho? Isso, cai bem no cantinho. Ah, é minha obsessão. Isso. Isso, segue reto. Não, ele é muito bom. Ele desviou. Aí, mano. Ah, mano, pensa ela... Ela vai cair, ela vai pisar, certeza. Essa daqui foi de Man. Vocês viram que vazaram o Candyman? Nossa, eu tô com o addon roxo, né? A Meg tava aqui, ela levantou a rede. Meu Deus, a Rebeca parou pra desarmar a trap, mano. Ela tá vindo pela esquerda ali. Ela pisou na... Cara, sabotou meu gancho. Tinder!
Tá ligado que nada pessoal, mano. Ué. Oh, por isso que ele tava dando teabag. Cadê o DH? Nossa, esse killer é idiota, mano. Nossa, eu tô tentando dar flick que nem no CS, não. Ah, não! Ah, tá! Ah, tá! Se ele consegue travar o poste, mano, eu ficaria incrédulo, velho. Olha isso, que boneco ridículo, mano. Algo me diz que ele vai estar nesse portão. Caralho. O cara desviou do meu tiro num corredor, mano. Ah, mano. Se eu tivesse virado pra esquerda antes. Se eu tivesse de botinha, ele morria. Ah, mano. Billy 4.4, velho. Cara. Começou o tutorial, galera. Fala isso do cara, tadinho. Não! Não! Ô, galera. Por que tinha uma Yui parada na pallet, velho? Eu vi ela e peguei, mano. Uf. Um. Dois. Sai fora, vizinha fofoqueira. Ah, você infinitado na pedra, que bacana. Começou o slug do caipira. Ah, ele não é tão burro. Ah, talvez ele seja. Mano, a gente tá vivendo numa era que a galera tá desistindo pra um Billy, mano. Ó, a vizinha fofoqueira, mano. Mano, MMR negativo da onde? Os caras é tudo PC em P9. Mano, nossa. Ah! É ali, velho. Não! Ah! O carburetor liga mais rápido do que eu imagino. Sindicato! Yes! Eu fico chateado com algumas coisas nesse mundo, mano. Body block da banga, tio! Sindicato. Sindicato? Ah, que triste. Ele foi pra dentro. Fecha. Oh. Oh. Tu caiu com a cheque dropada. Bojack, é nóis. Tu viu? Caramba, esse 180 foi zica, cara. Mano, por que fica piscando lanterna em Haddonfield, mano? Ah! Não varou o mid, mano. É horrível, mano. Porra.
cara fica piscando lanterna pra um Billy e cai insta em Haddonfield, velho. Ele vai puxar pra casa. Tem dessa ainda? PH. Nossa, tadinho, esse cara é muito ruim, mano. Ah, tá com o combo. Ele vai pegar a Palish, né? Ué, tu não vai pra Palish? Você não vai pra Palish, velho? Mano. Foda que esse cara só lupa nas casas. Olha lá, ele sempre corre insta pra casa. Ah, se é pra trollar, vamos trollar então. Vem. Quem que pisca a lanterna pra um caipira, mano? A Feng também, velho. Pisca a lanterna pro caipira, corre pra casa. Pisca a lanterna pro caipira, corre pra casa.